Olá, seja bem-vinda no meu canal. Meu nome é Marli Gomes e hoje eu trouxe uma tigela com morangos para a gente pintar. Mas antes de começar, peço que se inscreva no canal, dê seu joinha, compartilhe meu trabalho. Isto vai me ajudar. Vamos começar. Já iniciei o fundo com o clareador e com a cor amarelo pele. Estou com o pincel número 10 e usando aqui bem nos cantinhos do risco o clareador. Daí eu vou colocando a cor, o amarelo pele, espalhando, suavizando para fora. Coloquei o fundo em volta de todo o risco com a cor amarelo pele e o clareador. Se depois eu achar que eu posso colocar outros tons, eu posso voltar e acrescentar mais cores. Agora, eu vou passar para as folhas. Com o pincel número 8, vou começar por esta folha aqui. Um pouquinho de clareador, só para ajudar a espalhar a tinta. Com um pouquinho do verde oliva, começo aqui bem do pezinho da folha. E vou trazendo para cima. Agora, com um pouco do verde musgo, vou colocar no cantinho aqui da folha. Eu gosto de estar misturando as cores. Aí a folha fica bem colorida, fica bonito. Agora, com a cor sépia, na pontinha do pincel, eu pego bem aqui do fundinho, do pezinho da folha e vou levar na direção da pontinha e vou trazer para este lado. E com a sujeirinha do pincel, eu jogo deste lado e trago para baixo. Até porque aqui eu vou escurecer um pouquinho, porque ela está por baixo desta. Agora, com a cor verde glacial, vou jogar deste lado e puxar para cima. E deste lado, eu pego bem aqui, dessa beiradinha da folha e trago para baixo. Estou com um outro verde bem clarinho, o verde abacate, eu vou jogar aqui na pontinha para clarear. Com o pincel fininho e com a cor sépia, eu pego bem aqui do pezinho, volto de novo levando na direção da pontinha e faço aqueles risquinhos aqui do meio, para reforçar mais um pouco. E aqui por fora, eu dou uns retoques. Para clarear aqui a folha, eu usei o verde glacial, mas você pode estar usando outro tom, pode ser o branco, a cor areia. Aqui eu vou retornar depois, porque provavelmente a cor ela vai puxar e ela vai apagar um pouquinho. Aí eu volto e retoco, clareando, né, acentuando mais aqui, que é o verde glacial. Vou passar para a folha de baixo. Um pouquinho de clareador, para ajudar a espalhar. O verde oliva, começando aqui do pezinho. Um pouco do verde musgo, que eu coloquei no início, nesse cantinho aqui, coloco aqui.
Aqui eu jogo o verde abacate para clarear, porque esta folha está por cima da outra. Agora, com a cor sépia no cantinho do pincel, pego aqui do pezinho, levo na direção da pontinha e puxo para cá. Deste lado, eu só faço uns risquinhos. E aqui eu escureço um pouquinho. Limpei bem o meu pincel, agora com a cor verde glacial, jogo de cá e puxo para fora, para cima. E deste lado, eu já trago para dentro. Com um pincel fininho, com sépia, pego bem aqui no meinho da folha e vou reforçando aqui as nervuras de um lado e do outro. E do lado de fora, faço um leve contorno. Já pintei algumas folhas, agora eu vou passar para esta, que tá dobradinha a pontinha. Vou passar o clareador. Agora, um pouquinho do verde oliva. Agora, o verde musgo. Cobri toda a folha. Agora, com um pouquinho da cor sépia, no cantinho do pincel, eu pego aqui do fundinho, vou levar na direção da pontinha e vou puxar para este lado. E para cá, eu puxo somente um pouquinho de ranhura. Eu vou escurecer mais este lado. Agora, aqui tem uma dobrinha. A folha está viradinha. Aqui por baixo, eu já faço a sombra. Pego a tinta, viro o pincel para cá. E coloco espalhando um pouquinho. Limpei bem o meu pincel. Agora, com a cor verde glacial, vou colocar nessa beiradinha e puxar para baixo, para dentro. E do outro lado, eu coloco aqui bem pertinho do risco e puxo para cima. Para fora, aliás. Agora, com um pouquinho de tinta na pontinha do pincel, vou fazer a viradinha. Coloco a tinta e puxo aqui para cima. Esta parte aqui, eu vou clarear aqui por cima para ela sobressair. Com o pincel fininho, com a cor sépia, vou pegar bem do pezinho da folha e trazer na direção da pontinha. E refazer as ranhuras. E fazer isso do outro lado também. E nessa beiradinha aqui, eu faço um leve contorno acentuando. Passo por baixo da vira e por cima. Aqui por fora um pouquinho também. Assim, eu vou fazer as outras folhas. Eu posso fazer umas mais clarinhas, colocando somente o verde musgo ou o verde oliva. Daí, eu vou modificando um pouco os tons da folha. Vou finalizar e já volto. Finalizei as folhas e estas daqui, eu não coloquei o verde oliva,
Coloquei somente o sépia para escurecer um pouquinho aqui o fundo. Agora, eu vou passar para o moranguinho. Depois, eu faço as sépalas. Estou com o pincel número 4 e com o amarelo ouro, vou colocar aqui no cantinho e espalhar. Agora, com um pouco do vermelho fogo, que é o vermelho que eu tenho aqui, vou colocar perto aqui do amarelo e vou espalhar um pouquinho. Agora, vou terminar de chegar a cor com o vermelho escarlate aqui para baixo. Limpei o meu pincel e somente com a sujeirinha eu vou levando a cor, misturando uma cor com a outra. Porque eu não quero que o amarelo suma totalmente daqui. Agora, com um pouquinho do vinho, vou colocar aqui bem próximo ao risco, bem nesse fundinho, para fazer a sombra. E não vou puxar muito, só vou deixar essa cor mais próxima aqui do risco e deixar. Agora, com o vinho no cantinho do pincel, vou fazer aqui uns pontinhos. Limpei o meu pincel e vou usar aqui para clarear a cor amarelo bebê, mas pode ser o branco, pode ser a cor areia, não tem problema. Vou colocar essa cor entre esses pinguinhos que eu fiz aqui e vou misturar com o pincel fininho e vou trazendo aqui para baixo, clareando um pouquinho. Para fazer essa parte, é bom usar um pincel bem fininho, bem pequeno, para ele entrar nesses cantinhos. Vou passar para esse moranguinho de baixo, com a cor amarelo ouro, e vou colocar essa cor bem aqui. Eu coloquei muito, vou jogar para cá. Vou colocar bem aqui, perto do risco, porque para clarear essa parte. Com o vermelho fogo, já coloco aqui e levo um pouquinho aqui para cima. Agora, com o vermelho escarlate, já coloco aqui nessa parte, para ir escurecendo mais e dando mais profundidade aqui nessa parte mais madura. Limpei o meu pincel e com a cor vinho, vou colocar aqui bem próximo, aqui do risco da beiradinha da cestinha, da tigelinha, e vou espalhar um pouco. Agora, coloco um pouquinho do vinho na pontinha do pincel e vou fazendo as pintinhas. Com um pouquinho do amarelo bebê, vou jogar bem entre essas pintinhas que eu fiz aqui e vou dar uma mexidinha para clarear um pouquinho. Com um pouquinho do amarelo, coloco aqui nessa beiradinha.
e vou terminar de preencher com o vermelho fogo. Estou usando agora o vermelho escarlate, porque ele é bem mais escuro. Vou passando aqui por cima. Com um pouquinho da cor vinho. Essa parte está por trás, então eu vou escurecer. Aqui e aqui um pouquinho. E agora, faço as pintinhas. E com o amarelo bebê, eu vou jogar aqui em volta dos risquinhos, para dar um reflexo, clarear um pouquinho. Esse reflexo que eu estou fazendo aqui é somente aqui nessa área que é mais claro, é aonde tem um pouco de luz. Eu não vou jogar este amarelo em volta de todo o morango, somente num cantinho, no lugar, nessa parte mais clara, mais visível. Finalizei esses 3 moranguinhos, agora eu vou passar para as sépalas. Vou colocar um pouco do clareador. E vou cobrir com verde abacate. Cobri todas as folhinhas, agora com um pouquinho do sépia no cantinho do pincel, vou separar. Agora, com a cor verde glacial, vou pegar bem daqui e vou clarear a parte de cima. Sempre num cantinho e puxo para o lado. Neste cantinho e puxo para dentro. Daí, eu vou repetindo esse processo em volta da folhinha. Pintei toda a sépala, agora vou separar. Estou usando a cor sépia. Agora, com a cor verde glacial, vou clarear. Finalizei essa parte, agora eu vou passar para os outros moranguinhos e já volto. Finalizei os morangos e as sépalas. Agora eu vou passar para esse moranguinho pequeno. Um pouquinho do amarelo ouro. Já vou aproveitar fazer este daqui, que tá bem próximo. Vou cobrir todo o moranguinho com amarelo ouro. Agora, com o vermelho escarlate ou vermelho fogo, jogo aqui um pouquinho. Agora, lavei o meu pincel e com o amarelo bebê, eu vou jogar aqui por cima
e vou clarear. Somente um pouquinho aqui, só vou encostar o amarelo bebê. Agora, com o verde abacate, estou usando o pincel número 4. Vou colocar aqui nessas sépalas. Finalizei os moranguinhos, coloquei o amarelo ouro, depois eu vim com o vermelho fogo ou escarlate, misturei um pouquinho e aqui nessa parte joguei o amarelo bebê e fiz com o verde abacate estas sépalas pequenininhas aqui. Agora eu vou passar para as flores. Com o pincel número 4 e com o branco, vou cobrir toda a flor. Com um pouquinho do verde oliva, vou colocar aqui fazendo a separação das pétalas. Ó, aqui tem uma pétalazinha, então eu já separo essa pétala, espalho um pouquinho do verde oliva. Separei esta pétala e jogo um pouquinho do verde oliva. Como esta pétala está por trás aqui, então esta daqui eu já vou escurecer ela mais um pouco. E aqui também eu vou escurecer, que tem outra pétala, eu já jogo o verde oliva pra cá. Agora, com o amarelo ouro, eu preencho todo o miolinho. Troquei o meu pincel, eu estou com o número 2. Agora, com sépia, eu vou colocar aqui em volta do miolinho, dando umas batidinhas. E vou aproveitar, vou reforçar aquele contorno, ó, separando as pétalas. Com uma pitadinha da cor amarelo bebê, eu coloco bem aqui e por baixo um pouquinho do sépia. Com um pincel fininho e com sépia, vou contornar de novo aqui o miolinho. Puxo uns risquinhos aqui por dentro. E faço um leve contorno aqui por fora. E aproveito, nessa parte da folha que eu não tinha feito aquele contorninho, já aproveito e faço. Com a cor verde oliva e com o pincel fininho, já vou aproveitar também e puxar esses raminhos dos moranguinhos. Com um pouquinho do verde glacial, eu jogo aqui por cima dos risquinhos e faço uma luz. Já vou aproveitar que a cor aqui já tá bem sequinha, vou puxar aqui o talinho do morango.
bem aqui, este daqui. Agora, com a cor verde glacial, eu jogo aqui bem por cima e puxo um pouquinho para baixo. Assim como eu fiz esta flor, vou repetir o processo nas outras duas. Finalizei as flores, agora vou passar para a tigela. Eu vou colocar aqui, estou com o pincel número 10 e o clareador incolor. Mas antes, peguei aqui, ó, um pouquinho de água no pincel. Estou amolecendo o clareador. Dei uma amolecida bem de leve e vou passar aqui na tigelinha. Isso vai facilitar eu espalhar a tinta e dar o efeito que eu quero dar aqui nessa peça. Espalhei um pouco de clareador em toda a tigelinha. Agora, com um pouquinho da cor areia, vou começar por esta parte aqui por baixo. Passei a cor areia, espalhei um pouco aqui em volta da tigela. Agora, com o branco, vou cobrir essa parte aqui de dentro. Vou tentar não cobrir as flores, mas não tem problema se passar um pouquinho por cima. Já passei o branco aqui em volta, deixei à vista só um pouquinho das flores. Agora, eu vou passar para essa borda da tigelinha com a cor azul cobalto. Já passei o azul em volta da borda aqui da tigela. Agora, vou passar para as flores. Passei um pouco de branco aqui com o clareador aqui por dentro da flor para ficar mais molinho, porque agora eu vou usar o azul. Com um pouquinho de azul no cantinho do pincel, vou modelando as florzinhas, sem me preocupar muito em deixar ela muito certinha, ela vai ficar meia desregular. Peguei um pouco do branco, vou passar aqui por dentro, porque eu quero bem clarinho. Agora, vou fazer os risquinhos, só que eu perdi totalmente o risco que estava aqui por dentro. Não estou enxergando mais. Então, eu vou fazer aleatório. Faço um risquinho aqui. Assim. Agora, eu vou fazer as folhas. Estou colocando um pouquinho de clareador no pincel, porque eu quero a tinta que fica bem suave. Estou usando também o branco junto com o clareador.
Já estou finalizando as folhinhas. Coloquei bem clarinho com o clareador, a cor azul cobalto e com um pouquinho de branco e clareador, estou jogando por cima. Agora, com a sujeirinha do pincel e com o clareador, eu vou passar aqui por baixo, fazendo uns risquinhos. E com um pouquinho só do branco, vou passar por cima e vou clarear um pouco mais. Porque eu quero que fique manchadinho essa parte aqui. Estou usando o clareador também, intercalando com o branco. Com a cor amarelo pele, vou voltar aqui e puxar para cima, dando mais profundidade. Agora, um pouquinho do azul cobalto, vou passar nessa parte de baixo, bem no pezinho da tigelinha. Vou chegar essa cor até aqui. Um pouquinho do branco aqui dentro. Aproveitando a cor branca, agora vou jogar um pouquinho de reflexo aqui por cima. Troquei de pincel, peguei o número 4, que é bem mais durinho, e com a cor azul cobalto, no cantinho do pincel, vou contornar a alcinha deste lado. Aproveito e faço um leve contorno aqui atrás. Lembrando que não precisa ser escuro, pode ser bem clarinho. E vou repetir nessa parte de cá também. De novo, com um pouquinho da cor amarelo pele, vou jogar aqui do lado, deste lado também. Aqui por dentro, sem mexer muito, só colocando a cor para manchar um pouquinho. E vou deixar assim. Eu coloquei o clareador e aqui, com o pincel número 8, coloquei a cor amarelo pele bem aqui nos cantinhos e fui trazendo para fora, para baixo, espalhando. Agora, eu vou terminar de preencher com esta cor e levar para fora essa cor, para eu vir novamente aqui por dentro, bem nos cantinhos, e trazer outro tom. Agora, com a cor siena natural, aqui bem no cantinho do pincel, vou colocar em alguns pontos, em alguns cantinhos. Coloco daqui, vou puxando, vou trazendo para baixo. Aqui por baixo do moranguinho. Eu sempre começo colocando a tinta bem no cantinho. Depois, eu vou espalhando e trazendo ela para fora.
Agora, troquei de pincel com a cor amarelo pele. Volto de novo aqui, nessas partes aqui mais pra fora, e vou espalhar melhor. Estou com o pincel número 10. Agora, com o pincel número 8, com sépia, para finalizar o fundo, vou colocar aqui bem nos cantinhos, para dar mais um pouco de sombra. E espalhar bem pouquinho. Prontinho o fundo. Agora, eu vou passar, finalizar aqui a parte de cima com alguns raminhos e já está pronta a nossa pintura. Num pratinho, com pincel fininho e com um pouco da cor verde oliva, vou amolecer. Peguei a água com o pincel. Pus aproximadamente 2 gotinhas de água. Colocar um pouquinho do sépia para escurecer. Ficou bem molinho. Mais verde oliva. Agora, eu vou puxar aqui os raminhos da flor, desta florzinha, fazer os contornos. Estou fazendo as gavinhas, que são esse pozinho enroscadinho aqui. Aí, eu tô usando a tinta bem diluída, para poder facilitar fazer essas voltinhas. Eu coloco bastante tinta no pincel. A tinta tem que estar macia, mas ela não pode ficar líquida, porque senão ela vai desmanchar aqui por cima do tecido, vai manchar. Outro aqui. Dá os acabamentos das florzinhas. Agora, com um pouquinho do verde glacial, eu coloco em alguns pontos para dar um reflexo, para colocar mais cor. Daí, eu vou terminando a pintura. Finalizei a pintura de hoje. Espero que tenha gostado. Se você gostou, dê seu joia, compartilhe o meu trabalho. Isso vai me ajudar muito. E este risco eu vou estar deixando na descrição abaixo aqui do canal. Obrigada!